de fritura. Você é, sabe que toda fritura tem o mesmo cheiro. Ou, né? Exatamente, o cérebro tem um receptor que adora esse cheiro, é que né? Talvez eu queira. Já dá vontade de comer, né? Momento. Negócio frito, é coxinha, é batata, é pastel. Frita, né? Essa hora ia ser um pá, pá, pá. Quem não gosta né? muito disso é quem vai limpar o fogão, né? Porque fica fritando e pula aqui em volta, né? Mas é isso, depois passa uma esponjinha e tá tudo certo. Tá tudo certo, né? Eu tava adiantando aqui, eu peguei um peito de frango, temperei com sal, pimenta. E pus um pouquinho de azeite e tô levemente dourando ele, né, ó. Então ele tá aqui bem uns 15 minutinhos que ele tá aqui, fogo brando, né? E agora dei uma acelerada no fogo para dar uma dourada nele, tá? Dourou, eu vou tirar, tá? Então peito de frango inteiro, dourou, eu vou tirar. Nesse azeitinho aí que tanto deu o que falar aqui no estúdio, um pouquinho de alho, agora sim que vem aromas, né? Diversos, né? O aroma do alho. Rapidamente, antes que o alho queime, eu vou entrar com tomatinho, tá? Ok? Ó. Então, azeite, que já tá com sabor frango, né? Uma vez que a gente grelhou, já ficou também aquele fundinho, né? Aquele fundinho da gordurinha do frango, né? Aquele roux embaixo aqui, aquele queimadinho, ó. E aquele queimadinho agora sai com a aguinha do tomate e vai fazer essa delícia de molinho, ó. Bem simples, né? Como tudo que a gente faz aqui, que nós estamos aqui é para descomplicar, né? Então, peitinho de frango, tomate e alho. Provavelmente vai que do churrasco de ontem sobrou frango aí, né? Então você pode usar a coxa também, a sobrecoxa. Estou usando o peitinho, né? O pessoal gosta das coisas light, né? Segunda-feira, né? Todo mundo começa o regime. Então, peito de frango, tomate, que é também light, né? Alho e pouquinho de azeite. Você pode usar até menos do que eu, porque se você tá aí nesse negócio de regime, ah, mas é azeite, mas é uma gordura. Então, usou em demasia, o organismo sente, tá? Nesse tempo aí, ó, quando esse tomatinho vai passando, eu vou até tampar, assim vai amolecer rapidamente, fazer um olhinho. Opa, aqui o guardanapo junto, vamos lá. Dois minutinhos, receita para você, vamos lá. Então tá aí. Peito de frango recheado. Bom dia, quem me deu bom dia aí de casa, né? E quem me deu bom dia aí da nossa nave mãe. Filé de peito, alho, mussarela, tomate, salsa, azeite, azeitonas. Eu pedi para corrigir, mas acho que não houve a correção. Então não são pretas, são azeitonas, tá? E manjericão, também a gosto. Esse a gosto aí é uma coisa muito relativa, né? Porque é a gosto, né? Pois é. Muito bem. Sal. E tá dado o recado. Toquinho de pimenta. E eu vou rechear, né? Como eu falei, esse frango. Na verdade, eu vou rechear uma coisa bem simples, né? Só para dar um toquinho a mais nele, ó. Nós vamos abrir ele aqui ao meio, tá? Por isso que eu já passei ele antes, né? Senão o programa não daria tempo. E vou caprichar aqui, ó. Um recheinho, o que eu vou fazer, ó? Simplesmente vou colocar mussarela. Eu vou pegar uma folhinha de manjericão, ó, que vai dar o toque no meio. Vou fazer assim, ó. Vou colocar duas fatiazinhas de mussarela, tá? Aí você pode, ah, eu quero, posso colocar presunto também, eu gosto tanto. Posso colocar bacon, pode tudo, tá? Aqui é só a estrutura da receita, né? É só esqueleto, aí você finaliza do jeito que você mais gosta, né? Digamos, a gente põe a parede, aí você põe os quadros, tá certo? Ó, de um ladinho, do outro ladinho, e vou simplesmente, ó, fechar o frango, tá? Nesse tempo, o nosso molinho já vai tomando forma. Vem aquele aroma, agora sim, não só de fritura, mas o aroma do alho, né? O tomatinho, ó. Tomatinho vai desmanchando, tomate com pele, mas sem as sementes, tá? Porque tomate maduro, ou até a gente usou um maduro e um mais firme um pouquinho, por isso tá mais branquinho aqui. O saborzinho do manjericão vai entrar agora, né? Do seguinte jeito, ó, eu vou voltar pra cá e vou tampar. Com isso, nós vamos aquecer o suficiente pra mussarela derreter. Vamos tirar uma limpadinha na nossa tábua, pegar um pouco de salsa
e a receita bem rápida, né? Coisa de segunda, você tá com preguicite aí, não? Tá? Pois é. Eu não tava, não, mas gosto de fazer as coisas tranquilas, né? Coisas factíveis, como diz a palavra. Coisinha fácil de você fazer em sua casa. Ó, se quiser coisa complicada, aí você vai lá no meu restaurante lá no Dom Pepe, né? Vai um deles lá e aí você come as coisas complicadas. A simples, olha que gostoso, ó, derretendo, né? Ó, vou pegar um pouquinho de azeitona verde, já sem caroço, né? Olha que coisa gostosa. Tem coisa que é legal, tem coisa que é super legal, ó. Mussarelinha derretida, você imagina quando você cortar assim, né? Que vem um toque de salsa. E com essa simplicidade toda, né? Nós vamos finalizando o nosso prato, ó. Deixa só aquecer a mussarela, derreter, olha. Tem coisa que é legal, tem coisa que é super legal, né? Essa é super legal. Professora, o que, que nós temos aí? Vamos às compras, professora. É isso aí, olha aí. Professora, lá perto da casa dela, lá em Araraquara, tem o supermercado Ponto Certo. E a professora disse que não vai mais lá, porque falou com o cara falou que não vai mudar o nome é esse, tá registrado na junta e não dá para mudar. E a professora disse o seguinte, ó, meu amigo, se você quiser fazer que aqui seja o ponto certo para as minhas compras, escreva corretamente, né? Ponto Certo, então, com C, né? É isso aí, professora, muito bem. Reclame, não vá mais mesmo. Tô brincando, hein? Vai ver que o rapaz chama certo, ou então a rua chama certo alguma coisa, mas não é de certo. Então tá aí, ó, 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 ó. Pô aqui o peitinho e nós vamos fazer assim, ó. Pra ficar legal, porque tem coisa que é legal, tem coisa que é super legal, assim nós vamos encaixar no super legal. Alô, meu amigo Emmanuel Bassolet, alô, meu amigo Henrique Jacquin. Alô, toda a galera francesa da cozinha. Além de campeões na cozinha, agora vocês são campeão no futebol também, né? É isso aí, parabéns a todo mundo junto ontem lá no bar do Giba. Olha que gostoso, ó. Mussarelinho, ó, dá vontade até de comer, né? Mas é lógico, é comida, né? Não dá vontade de comer, nós estamos perdidos, hein? Ó, toquinho de manjericão. Folhas grandes, né, desse basilicão. Vou pegar uma folha menorzinha aqui, senão ela vai cobrir o prato inteiro. E tô indo embora, viu? Por hoje é o que se apresenta para o momento. Seguramente quarta-feira temos mais, mas aí é só quarta-feira. Dupla, o que, que foi que vocês estão olhando? Rápido! Foi muito rápido a sua receita, chefe. Foi papum, ó. Uau! Parabéns! Eu não posso falar no ar. Isso não é uma crítica. Isso não é uma crítica, não, pelo amor de Deus. Eu não posso falar no ar que eu dei uma rapidinha. É essa aqui, ó. Tá? Ok? Muito rapidinha o peito. Grelhou de um lado, grelhou do outro. Sim. Tá? Mas é pra isso que a gente vem aqui, né? Claro, porque coisa claro, simples, com certeza, né? A gente quer coisas rápidas, né? Nós estamos perdidos, né? É isso. Mas, ó, tem muito programa ainda hoje. Isso aqui foi rápido, mas tem muita coisa legal. Pouquinho a pouquinho nós vamos chegando lá. Eu tô indo embora. Tchau. Gente, olha esse prato. Tá lindo, né? Ai, olha, ai, com queijinho no meio. Eita, que dá pecado. Vontade de... Eita, pecado. E não pode comer agora, né, gente? Tem que esperar um pouquinho. Mas, ó, eu falei em praticidade, é isso que vocês vão ter.